A comissão especial para avaliar os impactos causados pelas fortes chuvas em Petrópolis pede a abertura de uma CPI para tratar sobre os recursos repassados pela LERJ ao município. O prefeito de Petrópolis não compareceu à audiência desta terça-feira para prestar contas sobre os recursos repassados pela Casa em apoio às vítimas da tragédia. Em nota enviada à comissão, o prefeito Rubens Bom Tempo alegou que, segundo a Constituição do Estado, apenas secretários estaduais podem ser convocados a comparecerem nas reuniões das comissões da Alerj e que, por conta disso, ele só vai responder os questionamentos dos parlamentares por escrito. O deputado Rodrigo Amorim, presidente da comissão, disse que a ausência do prefeito é uma afronta ao parlamento e que os documentos enviados por ele não são claros. O que ele está fazendo é dar um tapa na cara do cidadão petropolitano o desrespeito com a Assembleia Legislativa, que aportou 30 milhões de reais na cidade e até hoje não teve uma resposta concreta de como esse dinheiro está sendo investido e há uma, uma transação nebulosa. De um imóvel que ele não explicou até o presente momento. Ele insiste em protocolar eh, na comissão documentos que não, não refletem o, efetivamente como o dinheiro foi empregado. Lívia Correia, defensora pública, falou que o órgão sugeriu um mutirão do aluguel social para auxiliar as vítimas da tragédia. A gente começou a receber muitas muitas pessoas com problemas, né, no cadastro dessa para receber o aluguel social. Então, para resolver isso a gente resolve, a gente é, sugeriu a prefeitura que fizesse esse mutirão junto com, é, com o auxílio do Estado, né? E aí esse mutirão está acontecendo até a metade de junho. É, com por ordem alfabética para que as pessoas entreguem os, a documentação faltante e aí consigam então realizar é por fim o cadastro para receber é, o aluguel social. Isso nossa preocupação em relação ao orçamento porque o estado ficou de custear parte desse desse valor. A gente sabe que tem eleição agora para o governo do estado então o governo atual garantiu esse recurso a dezembro ano que vem não pode garantir ainda que ele tem questão eleitoral que precisa ser respeitada. Então a gente tem essa preocupação nos próximos anos e orçamento como é que será em 2023? Vai ter recurso para custear esse aluguel durante todo o ano de 2023, já que as famílias continuarão precisar, precisando do aluguel social? Então, a preocupação da casa como um todo é essa. O deputado Marcos Vinícius, relator da comissão, pede a abertura de uma CPI para tratar sobre o tema. Como nós não temos os elementos necessários para dar encaminhamento ao trabalho da comissão especial, que nós, os seis... Deputados, não, os sete deputados presentes na comissão especial, que nós assinamos juntos um pedido de Comissão Parlamentar de Inquérito, que aí sim, né, é, baseado no artigo 29 da Constituição Estadual, nós temos o direito de ouvir, é, convocar e, é, entes estaduais e municipais para que prestem os devidos esclarecimentos, afinal de contas, os 30 milhões serão da Assembleia.